Alô, galera do Portal Arandu! É isso aí! Estou aqui hoje com essa dupla que já é história na música sertaneja. São eles, Jade e Jefferson. Primeiramente, falar que é um prazer estar com vocês. Prazer é todo nosso, estar aqui do seu lado, cumprimentando a todos, o pessoal que está nos vendo e ouvindo, né? Um abraço do Jade a todos vocês. Isso aí. Satisfação, para nós, prazer muito grande estar aqui junto com vocês. Feliz da vida, só alegria. Pessoal do portal aí, ó. Um abraço. É isso aí, galera. E eu já tô querendo ouvir uma palhinha aqui, porque os caras têm um sucesso aí que arrebenta, que ficou na história da música já, hein? Começou com essa daqui, ó. Num saco de estopa, com vira amarrado, eu tenho guardado a minha paixão. Uma bota velha, chapéu cor de ouro, bainha de couro e um velho facão. Saco de ouro foi a primeira moda. Isso aí, os caras são fera mesmo. Obrigado. E é o seguinte, vocês são parentes, amigos? Não, só amigos, só amigos. E como que vocês se conheceram? Na verdade, o Jade é paulistano, de Cândido Mota, residente hoje em Assis. Eu sou goiano, da cidade de Morrinhos. E a nossa dupla aconteceu através da dupla Zé Henrique e Gabriel, a qual eu cresci junto. Nós tivemos uma amizade muito grande. Quando o Jade estava trabalhando na estrada, e eles falaram que estava precisando de um parceiro. E nesse momento eu estava viajando com Zé Henrique e Gabriel. Foi quando me apresentaram o Jade, nós viemos a conversar e acertamos. E estamos aí, fazendo, trabalhando e levando a nossa mensagem através da música. Hoje vocês são uma realidade, como eu disse. As músicas de vocês fazem muito sucesso. Vocês esperavam tanto sucesso assim da dupla de vocês? A gente, todos os cantores, todo mundo que começa na música, busca um objetivo, que primeiro é o reconhecimento das pessoas, né? O financeiro vem para segundo termo, né? Fala, vou fazer sucesso e ganhar grana. Então eu quero dizer, o primeiro passo é você realizar um sonho, fazer sucesso, o reconhecimento das pessoas. Claro, a gente sonha, mas não vemos ainda, não estamos vendo dessa forma que as pessoas falam, ah, já de Jefferson a nível nacional. Claro que as pessoas já conhecem o nosso trabalho. A gente tem uma felicidade muito grande das pessoas cantarem as nossas músicas, o Brasil inteiro, o pessoal das rádios que fazem o nosso sucesso, os fãs que acompanham a nossa carreira na internet. Mas vamos dizer assim que é uma realização. Sim, uma caixazinha. Lançamento que nós estamos lançando agora. O CD. Aqui é o CD. É tomar um ali? Vamos tomar um ali de cachaça aqui, galera. Ó, joga aqui. Você tá mostrando a cachaça deles lá, né? Tá até bom, tá com vontade de quebrar uma. Isso é bom, hein? Isso é da boa. Isso é da boa. Ó, DVD ao vivo. Grandes participações especiais aqui, hein? Zé Henrique e Gabriel, Natália Siqueira, Mato Grosso e Matias, Hugo e Thiago, Samuel do Prado, Dirley Bozzoni e os nossos fãs que foram lá e deram o show. Aqui, resgatando as raízes, que é essa cachaçinha que leva o nome Jeitão de Caboclo, que é uma realização de um sonho, um trabalho paralelo, a qual a gente sempre conversava, tinha um projeto de fazer esse trabalho e, graças a Deus, vem aí logo em breve o CD de carreira, né? Mas aqui tem grandes músicas, grandes regravações, que nós tivemos um prazer muito grande de estar levando isso aqui ao nosso público, que sempre pediu pra gente estar fazendo um trabalho desse. Pra nossa felicidade estar aí, é o primeiro de vários outros que nós esperamos dar uma continuidade nesse projeto aí. Mas, o pessoal pode buscar na internet aí, ó, www.jadejefferson.com.br. Isso aí, galera, falou tudo e mais um pouco. Olha, tem um cara aqui, ele que é o responsável, um dos responsáveis pelo grande sucesso da volta da West Caldas, meu amigo Tião. Ele quer dar uma palavrinha aqui com vocês. Adoro as músicas deles, muita coisa boa. Pra ficar melhor a entrevista, escolta de Vagalume, só um trechinho assim na capelinha. Rapaz. Mas voltei, mas voltei, eu voltei. E ao passar a porteira, mate o perfume. Eu fui escoltado pelos vagalumes, pois era uma linda noite de luar. Meus pais, meus irmãos.
o show dos caras e tomando uma pinga que eu ganhei deles. É isso aí. Agradecer a vocês de coração pela humildade, simplicidade e felicidade imensa pra vocês, e que Deus continue abençoando vocês e todo o sucesso do mundo. Obrigado, obrigado. E o refrão da música nova que é assim, ó: a vida é tipo roda gigante, então pra que esculacho? Se hoje está em cima, amanhã tá embaixo. É o meu Deus que me guia e ele é a melhor saída. Porque a humildade é a essência da vida. Porque a humildade é a essência da vida. Chique demais. Gente, ó, obrigado. Galera do portal, os internautas aí, beijo no coração de cada um de vocês. Vamos pro palco que o show começa agora. E ó, de olho na nossa agenda. Sejam sempre bem-vindos. É isso aí, esse foi o Jad Jefferson. Obrigado, galera. Saco de estopa, foi vira matar. Eu tenho uma.